fogo da fogueira do cigano Florisberto, o negociador. Vamos queimando todas as coisas negativas, purificando nesta lua cheia, trazendo muita axé para nós, muita alegria, muito amor. Cigano Florisberto, o negociador, adora o fogo. No fogo queima-se tudo que não há necessidade. Vamos queimando, purificando no fogo da fogueira do cigano Florisberto, o negociador. Quando estiver assistindo, aproveite esse fogo para enviar todas aquelas coisas que você deseja queimar, que não há necessidade de permanecer com você. Cigano Florisberto, o negociador, e a fogueira da lua cheia poderosa.